A gente começa essa edição repercutindo casos de violência contra a mulher na região. Infelizmente, é uma constante aqui na nossa pauta. Em Teoflotone, uma mulher foi encontrada morta no banheiro de uma casa. Isso foi no Morro do Eucalipto, olha só. O caso que intriga a polícia é que com ela não foi encontrado nenhum documento e o morador do imóvel não foi localizado. Deixa eu saber do Fantoni Peço aqui. É, porque a gente está dizendo, né, Fantoni, mulher encontrada morta, mas aí vem outras coisas, né? Mulher encontrada morta em quais circunstâncias, né? É, tem o que a perícia já disse até o momento, o que a polícia tem de informação? Você vai trazer tudo isso para a gente. Bom dia, meu amigo. Bom dia, Nicomedes. Bom dia a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, a Polícia Civil, através do setor de IML, informou agora no final da manhã que o exame do corpo dessa mulher não indicou uma causa morte. Ou seja, por enquanto, é uma morte natural. Porém, foi coletado material que será encaminhado a Belo Horizonte para uma análise no setor específico da Polícia Civil e em torno de 45 dias será conhecido o laudo específico, se foi atestado ou não alguma causa-morte. Do contrário, se esse exame das partes dessa moça que foi encaminhado a Belo Horizonte, né, se essas partes não indicarem nenhuma outra possibilidade, a morte dela será natural. O fato é que ela foi encontrada no banheiro de uma casa, no Morro do Eucalipto, ontem à noite. Eu estive lá no local, conversei com as autoridades. Então, já desde o início, as autoridades já conversaram sobre essa possibilidade de causa natural. Detalhe que foi encontrado também no ambiente um recipiente normalmente utilizado para condicionar entorpecente. O morador da casa, ele não foi encontrado. E um fato que chama atenção é porque o tempo em que o morador saiu da casa e o tempo também de localização e a questão da rigidez, a projeção de rigidez cadavérica são iguais. Ou seja, fez-se a suposição de que ela teria morrido no mesmo tempo em que o morador saiu da casa. Mas, com essa questão de não se achar sinais de violência, da possibilidade inicial de uma morte natural, agora a polícia vai ter um pouco mais de critério, vai investigar melhor essa situação. Então, por enquanto, o laudo inicial da morte dessa mulher é causa natural. Nós vamos acompanhar e aguardar o retorno desse laudo de Belo Horizonte para saber se confirma ou não o que as autoridades, em princípio, desconfiam aqui em Teoflotone, Nicomedes. Então, Fantoni, só para atualizar a turma de casa, para a gente compreender direitinho, não é protocolo do jornalismo dar ênfase em morte natural. É, se a gente fosse dar ênfase em morte natural, a gente teria um jornal que começaria meia-noite e 1 e terminaria 23h59 falando do tanto de gente que morre todo dia. É, morre vítima de doença, morre vítima de um monte de coisa. Tem morte natural, morre em casa dormindo, morre quando acorda, morre fazendo exercício físico. São mortes, é uma realidade. A morte é uma realidade da vida. Então não é protocolo do jornalismo fazer esse viés de anúncio de morte natural. O que a gente está destacando nessa notícia, pelo que eu entendi, é uma mulher a princípio declarada como morte natural, mas é uma morte sob investigação, porque a polícia está querendo saber cadê a pessoa que mora naquela casa. Ah, chegou e encontrou alguém morto. Normalmente você fala, quem mora aqui? É o fulano. Liga pro fulano, ele vem correndo, atendendo na hora, não é isso, Fantoni? Vem na hora e fala, pô, o que aconteceu? Agora a polícia não consegue localizar a pessoa. E coincidentemente, a perícia vai dizer que o tempo da rigidez cadavérica, no tempo da morte, coincide com o tempo de desaparecimento dessa pessoa. Daí, então, a polícia está pegando isso como indícios para colocar essa morte sob suspeição, né? Talvez de um crime, ou o que seria isso. Mas não somos nós que vamos falar isso, né? É, se a perícia está dizendo, mandou para Belo Horizonte para confirmar alguns detalhes, vamos acompanhar esse caso de perto, né, Fantoni? É, já é a morte. Tomara que seja só a morte natural e que não venha o resultado lá apontando o crime, né? É, essa é a minha expectativa. Pois não, Fantoni?
só para completar mais um detalhe, Nicomé, já que você tocou nesse assunto, há uma coisa que o pessoal de casa precisa saber. Esse laudo que o legista, e você estudou sobre isso, esse laudo que o legista emite, esse parecer que o legista emite, no ato do exame, ele ainda carece de mais 15 dias para ser confirmado. E eu já vi situações em que o laudo preliminar foi contrariado, ele foi, vamos dizer assim, modificado em relação ao que aconteceu. Então, veja bem, o legista informou qual foi o laudo, esse aqui. Daqui a 15 dias depois, ele pode mudar, ele pode ser mudado. Isso por conta da análise e, nesse caso, esse laudo só vai ser definitivo depois de 45 dias, depois que o exame das partes dessa pessoa for feito lá em Belo Horizonte. Então, por essa razão, até lá, essa morte está sob júdice, está sob investigação, está sob avaliação. Então, por essa razão e outra coisa, existem outras circunstâncias que a gente não pode falar aqui, a gente não pode trazer, revelar essas informações sem ter o respaldo das autoridades, né? E hoje, como é feriado em Teoflotone, é um feriado religioso, as instituições não funcionam, nós não temos acesso a algumas informações, mas quem sabe na semana que vem, né, nós possamos entrevistar a Polícia Militar, a Polícia Civil sobre a questão das investigações, alguns detalhes que eu não posso falar, eu tenho informações aqui, mas não posso falar, que eu tenho que ter o respaldo da autoridade. Então, todos esses fatores são importantes para justificar por que que nós estamos falando nesse caso, Nicomedes. Porque vai existir lá no laudo a causa determinada, a causa específica, a causa não determinada ou indeterminada, causa sob investigação, sob suspeita, né? É um conjunto de protocolos que tem que ser cumprido, né? Daí, por vezes, a gente se depara com um laudo escrito assim, causa indeterminada, né? Ou morte não definida, ou morte sob investigação, né? Então, vamos acompanhar de perto. Obrigado, viu, Fantônio? Confio muito na sua expertise, no seu trabalho, até no seu faro aí, dessa janela de comunicação aí, tanto no rádio como na TV. Você tem uma janela ampla, vasta de experiência e você sabe o que está falando. A gente não traria uma morte natural à baila aqui se não tivesse algumas coisas que carecem de mais investigação. Obrigado por sua informação. Acompanhe de perto esse caso para a gente, viu? Fantoni Pesso e Vitor Cui.